Pessoal, não ganhou, eu gostei muito desse vídeo. Dessa vez, né, eu vou estar ensinando como ativar ou desativar, né, o som do teclado. Sabe quando você está digitando aqui, faz barulhinho nas letras? Então tem como desativar ou ativar esse som. Bora lá? Você vai vir aqui em configurações, sons e vibrações. Vai lá embaixo, né, na última opção, teclado Samsung. Deixar ativado, vai fazer o barulho. Se desativar, não vai fazer mais o barulho. Bem simples, né, gente? Então, se eu te ajudei, se você gostou do vídeo, deixe seu gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Obrigadão de vocês, vocês estão sendo incríveis. Então, tchau e até a próxima.